de hoje. Fala, Samuca. Ô, Samuca, só me dá uma moral aqui. Você tá vendo pela Twitch, certo? Hold on a second, man. I'm trying to set up this up with you. Bring you back my Valkyrie. Bora. E aí, Samuka? Você tá vendo pela Twitch, ô Samuka? Fala pra mim. What's up, Ivan? Are you listening to me? Yeah, I don't know why my webcam is not working. Damn! Por que a minha webcam não tá funcionando? Olá, webcam. Can you... Ok, now it's working again. Hello! E aí, Samuka? It is a no copyrighted song. I'm trying to put the YouTube chat to together with the Twitch chat. So hold on a second, man. I cannot put my microphone louder than that. Okay, but the music was only to test, right? So I guess you are listening to me, right? Now I just don't know why. Okay. Okay. So my YouTube channel is not. I cannot see both chats in the same time, right? Scheduler, analytics, destinations, live studio. Let me see if I can see this shit in here. Your access, my camera. Okay. Yeah. It is all black again. It is all black, or it is everything good? No, I think is everything okay, right? Streaming monitor. Okay. É, Samuka, bilingue. Ô Samuka, tu tá vendo pela Twitch, né? Please let me know that. Por favor, me deixe saber disso. Okay, so the destination is good. Let me see. Eu tô tentando colocar os dois chats.
na mesma. Numa mesma tela pra poder Hello, ver. my friend. What? What the hell is Tô no that? celular. Ah, tá, Samuca. Você tá pelo. Ah, você. É. Tá, mas você tá vendo pelo site da Twitch, né? Pelo aplicativo da Twitch. Pelo aplicativo. Eu tô tentando colocar os dois chats de um lugar só. Pra poder eu não precisar. Como assim? Tipo, eu tô fazendo a live tanto pro Entendi. YouTube quanto pra Twitch. Manda uma mensagem lá no chat pra mim, por favor. Da Twitch. É. Eu tô conseguindo ver o do. Ah, tô conseguindo ver os dois aqui. Nice. That's better. Isso That's. aí. Okay, I was trying to put the two chats in the same page. I think it is working now. E aí, não vai jogar não, então? Eu vou ver. Bora, cara, vamos aí. É porque eu tenho um amigo que ele é da Rússia. Caraca. É, Beleza. ele foi um dos primeiros que começou a assistir minha stream. Ou quando eu comecei com FIFA há muito tempo atrás. Aí eu tenho conversado com ele, eu tenho